Bora, soltando aqui para natureza. Isso aqui vai pro meu amigo velho, Arthur. Vai pro grupo dos tabuqueiros, vai pro meu amigo Aldo, Neguinho Cibiteiro, Pinto, Ricardo, Dão Marco César, Vaniele, Rocine, Rociene Irã, Rafinha, Novinho. Vai para meu amigo Pinto, Pai Cício. Para todos do grupo dos Tabuqueiros aí, viu? Aí é Biritinho a Lenda, dia 25 de dezembro de 2023. Cuida que cuida, menino.